Olá, meus amigos. Essa é a nossa seleção de produtos GearBest para você. É uma seleção feita cuidadosamente e com carinho de produtos de qualidade que a gente separa e seleciona para você. Aqui na descrição desse vídeo eu vou estar deixando o link do produto que você pode aí adquirir através da GearBest, que é a parceira aqui dos nossos canais. E na sequência desse vídeo eu vou estar deixando com você o trailer do produto escolhido para você para esse vídeo que você está assistindo. Então, se você gostou do produto, se você tem interesse, clique no link que está abaixo, que você vai ser redirecionado para a página desse produto. Lembrando a você que a GearBest durante esse mês está aí parcelando até em 12 vezes as suas compras. Qualquer dúvida você pode postar aqui que a gente vai estar entrando em contato e te explicando melhor como você pode adquirir esse produto. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e fiquem agora com o trailer do produto que selecionamos para você para este vídeo que você está assistindo. Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E o Dia de Ação de Graças americano, que é comemorado no dia 23 de novembro, tá chegando. E a GearBest, pensando nisso, já promoveu aí descontos de até 60% aí nessa semana aí do Dia de Ação de Graças americanos, e a grande novidade é que vale para o mundo todo. Então você pode também estar aproveitando mais esses descontos aí, essa sessão de descontos da GearBest, e a gente vai estar te mostrando aqui agora quais são esses descontos. O link dessa página que a gente está te mostrando vai ficar aqui na descrição desse vídeo que você está assistindo. É só você clicar aí na descrição, clicar, que você vai ser redirecionado aí para essa página da GearBest, que é uma parceira aqui dos nossos canais, onde você vai estar podendo aí adquirir todos esses produtos que eu vou estar te mostrando agora, com todos esses descontos aí que chegam até 60%. Então vamos lá. Olha aqui, ó, você pode ver aqui, ó, a gente começa aí te mostrando os descontos que tá aí nessa promoção. Você tem aí uma série de produtos variados que você pode ver, a gente está te mostrando. São muita coisa aí, teclados, ó. Você tem uma série de produtos que está aí em promoção, fone de ouvido. A gente está te mostrando todos esses produtos, você pode ver aí. É muito variado mesmo, ó. Eu vou estar deixando, como eu te disse, a página vai estar aqui. Presentes para mulher, para, né, o sexo feminino, está aí também. São uma série de presentes variados. Aqui a gente, você tem o desconto, o valor do desconto, a categoria do produto. Basta você clicar em cima aí do artigo, você é redirecionado. E essa, você pode notar que você tem o preço normal do produto. Vamos ver se esse relógio aqui, para você ver aí, que tá aí na tela. Ele tá na faixa de $138,85 normal. E nessa promoção ele cai para $115,99. Então já tá um desconto bom. Ó, o drone aqui 4K da Xiaomi, de R$673,76, ele cai para R$409,99, um excelente desconto. Olha um tablet aqui, o T-Clash Master 10, a gente até tem ele aqui, o preço normal dele. Esse aqui é aquele com sensor de impressão digital, pessoal, já tem aquele sensor nele. Então é o mais novo modelo, está de R$273,14, cai apenas para R$219,99. Então são dólares, né? São promoções muito boas. E tá aí, ó, a gente vai descendo, tem muita promoção, você verificando aí essa página que a gente vai estar deixando pra você. E costuma mudar também essas promoções, eles costumam tirar alguns produtos, colocar outros, você verifica o estoque também se tem. E aproveita aí essa promoção. Outro aqui, o outro tablet com preço muito bom, esse aqui de 8 polegadas, menor um pouco, mas o preço, olha bem, ele custa só $88,65, preço normal. E nessa promoção ele vai cair para $55,99, ou seja, apenas aí $56. Então compensa muito você dar uma olhada. Aqui, ó, produtos de primeira linha, qualidade mesmo. Então você tem computador, celulares, né, mais relógios, impressoras 3D. Então vale a pena você estar olhando aí produtos para o Natal, que não sei, creio eu que não chegue a tempo, né? Mas está aí também, está em promoção, você pode dar uma olhada. E aqui embaixo de tudo, no final aqui da página, você tem aí outras páginas de promoção também que você pode ser redirecionado. Então eu vou estar deixando aqui para você, peço que você dê uma olhada na página aí, clique no link, você vai ser redirecionado, é só você olhar os preços aí. Os preços principais são os primeiros aqui, vamos lá, voltando aqui para você ver, ó.
Aqui é o que geralmente eles mudam, colocam a data aqui, ó. Você pode ver até a data que a promoção vai valer, tudo direitinho aí. Quanto tempo falta pra terminar, ó. Só você ver, tá em cima aí de preto, aí tá te mostrando o que falta pra terminar cada promoção dessa. E conforme vai terminando, eles vão colocando outros produtos em promoção. Então, eu tô deixando aí mais uma vez esse link pra vocês, com a minha intenção é estar ajudando. Aliás, deixa aqui um grande, sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos de seleção de produtos da GearBest, que é a parceira aqui dos nossos canais, aqui nos canais, né, Mania de TV, um box show de prêmios e canal, tá ligado?